começar com brincadeira, mas não te curti, house music, curti-lhe próprio. E nós é crioulo, não demora na Holanda, sou gente branca, sou. Não tentar de combinar house music com coisa crioulo. Começar com brincadeira, mas gente curti-te eu. Se que não, fazer se sabe primeiro. A reação foi bom. Se não, continuar de fazer house music, mas coisa crioulo. Que tipo de música lá que eu não tentar fazer? E que show no mundo, sim, agora não tentar fazer aquela coisa lá. Sim, não te lançar um novo álbum, Ghetto Zookstar, mas Motivate Star. Aquele projeto que não é pleno Ghetto Fight, é show Zook, mas tem também batida que duro, que as coisas lá. Não te balançar ali, por em cima, outubro. Motivate Beats, insisti, dois DJ. DJ Mi e ele, Motivate Beats e MC Mi, que é o nome, ele que é MC Mi e tem produtor do Motivate Beats também, mas agora na Holanda terminar aquele projeto, aquele álbum. Se agora não te li para atuar, ele te leva fazer aquele álbum. Não te dá ideia para produção, ele também te dá ideia para show. É um troca, não estudem junto. É quatro, se me te dá ideia também, ele dá-nos ideia e. Encontrar também assim. É diferente, não tive tempo de fazer só remix, mas agora não saber. Se vou lançar boa música, só vou criar mais love, ambiente, coisas lá. Se agora não gostar de fazer música de nós só. E em 2013 vai lançar tinha música de nós. Que é remix. Não gostar mais de uma capela, não fazer no estilo. Mas tem também outros artistas que gostar de fazer um projeto. E claro que as coisas não querem fazer também no futuro. Agora não gostaria de fazer, tentar fazer uma capela e outra coisa, mas no futuro não querer fazer. Nas coisas, pode gente fazer remix nas coisas também. Nós é Motivate Beats e MC Mi, não tem save mix e vou poder perder. Mau, bowling! Oi pessoal, meu Jennifer, não tem save mix, só que poder perder que está muito salvo. Fala, mambo. RTV? RTV? Não tive começar nos top CV Mix que música. Não tive para sentar nos top CV Mix que as músicas mais foi top. Olha. Não tive para sentar nos top CV Mix, que as músicas mais votam, CV Mix. Não tive para sentar nos top CV Mix, que as músicas mais apresentam, mais votam, CV Mix. Se vez de mim apresentar, a pessoa tem que se apresentar. Em primeiro lugar, do top CV Mix. Porque é poder perder. Clip!
Latino que vai doiar videoclip de Tica Abruá. Agora no Tito Bioia, Kelly G tá pensando na voz. Sou que chatur quer. Bro, bom filmagem. Bom CV Mix lá pra tudo gang assim. Mindel Hotel, sempre lá rima assim, dia bom. Minha mãe e brother aqui no junto, tranquilo. Gosto na CV Mix, Dai Cruz, there she goes. Dai Cruz, na CV Mix, there she goes. Poder perder um bem de Noruega, bem curtilo. Preferi a música de Bairro Turbulento, Nunca Devia Parar, de John Nis, mesmo Sinivald. John Nis de Bairro Turbulento e MC Nivald, Nunca Devia Parar, Nunca Devia Perder. Nunca Devia Parar, Bairro Turbulento, John Nis, mas DJ MC Nivald. CV Mix, Lina Mindel, nós nunca perdemos. Quando tiver falar,
quando ele te falar. Ouvi, ouvi suas coisas ali quando ele tiver te falar. Os outros ficam te espelhar. É só isso. Ah, já sou eu. Ah, hoje é bom. Hoje não sei. Todo dia eu te espelho. Ok. CV Mix, a semana ali festa do terceiro aniversário de CV Mix, Lina Mindel, nós nunca perdemos. Só sonhar na TV! CV Mix, festa do terceiro aniversário, Lina Mindel, Zoga Poder. O quê? É agora! Pode apertar, mano. Afinal, Mindel é só pra cagar, né? Grava! CV Mix, festa do terceiro aniversário, Lina Mindel. Nós nunca perdemos! CV Mix, festa do terceiro aniversário, Lina Mindel. Nós nunca perdemos!